antes do Galitos de Aveiro. Mantemos nos 100 livres, mas agora no setor masculino. Prova 5, 100 metros livres masculinos, na primeira de 10 séries, nada na pista 1 do Lagoa Académico Clube Santiago Perdigão, na pista 2 do Benfica, Pedro Rodrigues, na pista 3 do Vieirense, Gabriel Patrício, na pista 4 do Porto, Duarte Ferreira, na pista 5 do Albicastrense, Tiago Gameiro dos Santos, pista 6 do Galitos de Aveiro, António Fardilha e na pista 7 do Foco Quinta da Lixa, Eduardo Lima. Record Nacional Absoluto 47,98 do Diogo Ribeiro. Record Nacional Júnior 18 anos 48,52 também do Diogo Ribeiro. Record Nacional Júnior 17 anos 49,34 do Diogo Ribeiro. Record Nacional Juvenil A 52,10 do Tiago Fernandes, do Tiago Venâncio, aliás, e Record Nacional Juvenil B do Diogo Ribeiro em 52,51. Melhor tempo desta série é do recordista nacional dos 50 Mariposa Juvenil B, Duarte Ferreira do Porto, 56,53. Ele que vence com 55,04 a melhorar o seu tempo de inscrição. Segunda posição, Papeiro do Rodrigues do Benfica, 56,62. Terceiro lugar para o nadador do Vieirense, Gabriel Patrício, em 56,64.